E você acompanha agora outras notícias que também são destaque na edição de hoje. Incêndio destrói casa no conjunto universitário. O fogo começou logo após os proprietários saírem para trabalhar. Duas crianças e uma adolescente estavam na residência. No momento do incêndio, a adolescente estava dormindo, mas conseguiu acordar e salvar as crianças a tempo. A família perdeu tudo que possuía. Receita Federal destrói mercadorias, frutos de contrabando e descaminho nas operações realizadas ao longo das rodovias federais que atravessam o estado do Acre. Uma grande quantidade de brinquedos, bebidas e cigarros foi destruída no lixão de Brasileia na última sexta-feira. Rapaz é preso no bairro Belo Jardim. Segundo a polícia, o jovem estava armado. Testemunhas disseram que ele teria efetuado alguns disparos em via pública. O jovem parecia furioso.